Sem estímulo, só mostrando. Já tá treinando aqui há alguns minutos. Caça morta. Penduradinha, ganhou. Isso aí, pô. Massagem, ó o bocão, lá. Quase 100% cheio. Muito bem. Perdeu. E papi? Tu quer mais caça? Ah, uns minutinhos tá bom. Olha o que ela vai fazer. Agora eu vou fazer, vou ver se ela vai fazer, eu vou filmar. Quer? Esse tu quer, pup? Que isso, pup? Tá, vai ganhar. Tá aqui, ó. Agora eu te dou. Agora eu te dou.